dois são brasileiros como nós. Moram em São Paulo, são casados e têm a mesma ocupação. José e Ricardo trabalham no comércio. Eu nasci no estado de Minas Gerais, a cidade Teoflotone. Vim para São Paulo com a idade de 12 anos. Nasci mesmo aqui na cidade de São Paulo, capital. Estou no extremo aí da Zona Leste, ou quase interior aí de São Paulo mesmo, né? Sou de família pobre, humilde. Tive que começar cedo devido a minha família ser muito humilde, né? Fui enxugador de carro, fui lavador de carro, fui graxato, fui mecânico de manutenção, fui motorista de ônibus, fui motorista de táxi. E comecei aí como empacotador de supermercado, depois fui crescendo ao longo aí do tempo. Hoje eu consegui um status aqui de líder de hortifruti, né? Tem 10 filhos. Tenho 4 filhos. José e Ricardo têm histórias parecidas, mas é só continuar falando de trabalho que vão aparecer muitas diferenças. O Ricardo tem carteira assinada, é registrado no emprego. O José não. Ele trabalha por conta. O trabalho é o mesmo, os direitos, não. Tenho seguro-desemprego, tenho fundo de garantia, sou assegurado pela empresa com INSS. Se eu trabalhar, eu como. Se eu não trabalhar, eu não como. Com carteira assinada, o Ricardo tem direitos garantidos por lei, a CLT. O José não tem. E não ter deixa a vida mais dura. Isso é comum para milhares de brasileiros que não têm emprego fixo, que estão no mercado informal. Tanto que esse povo todo tem um sonho. Muito simples. O sonho de todo povo brasileiro é ter um registro na carteira. Eu preferia trabalhar num trabalho com registro. Melhor registrado, é óbvio, né? Porque nós temos os nossos benefícios, né? As leis sobre o trabalho não alcançam todos os trabalhadores. Sem registro, sem direitos. Agora, e quando dois trabalhadores têm registro, fazem a mesma coisa e um deles é terceirizado? Isso é o que está acontecendo por aí. E muito. As duas são brasileiras como nós. Moram em São Paulo e têm a mesma ocupação. Silvia e Valéria trabalham para um banco. Trabalho há 24 anos na instituição bancária e sou supervisora administrativa. Trabalho há 2 anos no setor bancário, sendo que 1 ano foi terceirizado. Silvia é registrada no banco onde trabalha. Valéria é funcionária de uma firma que presta serviço para o banco. As duas têm carteira assinada. A diferença é que Silvia tem os benefícios conquistados pela categoria. Já a Valéria, registrada numa categoria menos organizada, só tem a CLT. Por eu ser bancária, eu tenho auxílio babá, auxílio creche, auxílio babá, auxílio refeição, auxílio alimentação, piso salarial, reajuste anual, que a categoria em negociação com os bancos conquista. No banco eu tinha uma participação de lucros, né, equivalente a R$4.000, na terceirizada é R$200 por ano só, participação de lucros. Nós tínhamos também um vale-refeição de R$700 do banco, na terceirizada é R$150. E outros benefícios, como assistência odontológica, assistência médica, que eu perdi, vou passar para ser a terceirizada. Trocando em miúdos, as duas fazem o mesmo serviço e não têm os mesmos direitos. José, Valéria, brasileiros como nós, gente que está no mercado de trabalho, mas sem as garantias conquistadas por outros que têm a mesma função. Como nós vimos no vídeo, temos 2 tipos de trabalho. O trabalho precário e o trabalho terceirizado. O trabalho precário, ele é marcado pela fragilidade do contrato ou a ausência total de contrato. Então, por exemplo, se a gente, como nós vimos, né, no vídeo, você está comercializando um determinado produto e esse ano a safra não foi boa, você é obrigado, por uma questão de sobrevivência, a correr atrás de alguma outra forma de sobrevivência. Se eu trabalhar, eu como. Se eu não trabalhar, eu não como. Quando o trabalho é terceirizado, a gente precisa tomar muito cuidado, porque ele tem um trabalho formal, em grande parte das vezes, né? Porque ele tem um registro em carteira, mas a diferença desse trabalho terceirizado em relação à empresa que o contrata, seja um banco ou uma grande indústria, etc., é que, tomando o exemplo dos bancos, né? Você tem uma série de direitos que foram conquistados ao longo da história.
auxílio faculdade, auxílio creche, tudo que o banco dá na terceirizada nós não tínhamos. Então, se o trabalho terceirizado representa uma redução de custos para a empresa, é muito importante que a gente questione e reflita sobre o que é esse trabalho, quais são as consequências para o trabalhador.